OrganicsNet é um projeto da Sociedade Nacional da Agricultura do Rio de Janeiro, a SNA, fundada em 1897 como entidade de utilidade pública. OrganicsNet é um projeto que tem o apoio do SEBRAE, do BID e do Governo do Canadá para criar uma rede de apoio para acesso ao mercado de pequenos e médios produtores orgânicos. Nosso projeto começou com 9 produtores do Rio de Janeiro, e hoje já contamos e ficamos felizes com 25 produtores orgânicos do Brasil inteiro. Dentro dos produtores temos cooperativas de agricultores familiares, pequenas e médias empresas, produtos que vão como do mel, geleias, sucos, insumos para a terra, cosméticos orgânicos, todos os produtos. Os participantes de OrganicsNet são certificados como produtos orgânicos. Adicionalmente, ficamos contentes de conhecer que os produtores que estamos apoiando têm tido a oportunidade, através do apoio do OrganicsNet e da SNA, de abrir novos mercados, entrar um novo varejo e ir a outras cidades e muitos deles crescer sua produção. Sim, a gente participa do OrganicsNet há cerca de um ano e é uma experiência muito importante para a gente, sob vários aspectos. Do ponto de vista da divulgação do produto orgânico, que é muito importante no Brasil, do ponto de vista da criação de parcerias, incrementa todos os aspectos da produção orgânica e são aspectos importantes a serem trabalhados. Nós somos membros do OrganicsNet já há algum tempo e eu percebo da parte da doutora Silvia e da equipe dela, do SNA, um trabalho incansável no sentido de fortalecer o setor orgânico no Rio e que agora está se estendendo, já que nós temos membros também no OrganicsNet, de outros estados. Faz um ano e meio que eu faço parte do projeto OrganicsNet. Fui uma das empresas escolhidas pelo projeto, tem me ajudado muito na exposição aqui no Rio de Janeiro, São Paulo, pela participação das feiras. Eu sou Ricardo Edson Fritz e estou aqui representando a Cooper Natural nessa feira. Graças a Deus temos o apoio do OrganicsNet, com a senhora Silvia, a qual nos visita algumas vezes por ano e mostra com isso realmente o empenho que o OrganicsNet tem por nós. Oi, eu me chamo Mônica, sou produtora orgânica, trabalho com pecuária leiteira e cafeicultura. E agora nós estamos juntos no projeto OrganicsNet e estamos muito felizes com isso, porque é um projeto que procura agregar todos os produtores orgânicos para a gente conseguir juntos fazer um trabalho melhor e levar ao consumidor o conhecimento que é o produto orgânico. Meu nome é Vera Lúcia de Vasconcelos, eu represento a Escola Venceslau Belo, que é um segmento da SNA, que acompanha o OrganicsNet. É um segmento que envolve capacitação, fortalecimento desses pequenos e médios produtores do Rio de Janeiro, São Paulo e Paraná. Hoje o OrganicsNet já é uma coisa nacional. No que tange a produção de alimentos orgânicos para o mercado, a gente imagina que o consumidor hoje necessita de qualidade de vida e de um produto mais saudável que mantenha essa capacidade de se autossustentar e fisicamente se manter saudável. Então, a sociedade tange hoje uma preocupação muito forte em manter o meio ambiente, em preservar esse aspecto ambiental e paisagístico ligado aos ambientes verdes e principalmente de cuidar de uma sociedade mais justa com a sua própria alimentação e com sua relação com o planeta. O OrganicsNet tem esse diferencial de trazer para o pequeno produtor e para a sociedade um produto diferenciado e de confiabilidade. Eu estou muito feliz com esse evento que está acontecendo aqui no Senac Rio
E é muito importante ter a participação ativa da Sociedade Nacional de Agricultura e da OrganicsNet, porque na pessoa da Silvia Vastner e de toda a sua equipe, o Planeta Orgânico tem mais do que parceiros, tem amigos, tem pessoas que efetivamente contribuem para que o setor orgânico cresça, apareça, tanto no Brasil quanto no exterior. Música.